Fala pessoal, tô aqui com a minha esposa de tantos anos, né, amor? 24. 24 anos que a gente tá junto, esposa 21, né? Só, né? E a gente vai bater um papinho aqui sobre um pouco do nosso casamento, dos filhos. A gente tem muita coisa para compartilhar com quem tá começando aí uma jornada de casamento, de maternidade ou de paternidade. Tem gente que pensa que a gente não tem discórdia, que a gente não discorda em nada, que é tudo maravilhoso. Não é bem assim, né, amor? A gente de vez em quando diverge a opinião, né? Muito, aliás. E assim, eu acho que a gente tem muita gente que fala que o que segura o casamento são os filhos, mas no nosso caso, o que eu acho que atrapalha a gente é muito essa questão. Por quê? Porque eu penso completamente diferente de você Em relação. na educação das crianças. Eu penso completamente, eu sou mais permissiva, eu sou uma pessoa que eu sou mais liberal, Dá menos né? limite. Do menos, assim, o meu limite é com a questão da saúde, dos estudos, que eu foco muito mais nisso até do que você, né? Cobro muito das crianças, né? Dos meninos, a questão Durante o dia, né? acadêmica. De noite eu cobro mais, né? De noite acho que eu sou. A gente tem esse acordo que a gente não combinou, mas é o que é hoje, né? Como A é que eu vou Andréia assim de leva a noite? molecada Como para a é que... escola. Não, Não, mas... de noite eu Não, dou, eu mas... pergunto como é, se tem alguma coisa para fazer, se tem um dever que ficou para trás, se ele quer ler alguma coisa. Às vezes, quando eu leio um pouquinho com o João, que não gosta muito, né, como qualquer menino, né, acho que uma criança, aliás, tem essa. Difícil, né? A gente não teve nenhum filho que adorasse ler, que adorasse estudar. Eu acho que a gente não teve essa sorte. Não, mas isso a Mas. gente foi tá construindo, né? O Pedro, por exemplo, hoje, o Pedro acorda às 5 horas da manhã para rever a matéria que ele ficou a semana inteira estudando, que tem prova, né? E comemora as Verdade. notas. Então, acho que muito disso, assim, dessa insistência minha, principalmente, Sim, nessa é. questão dos estudos, que eu acho que... Então, para mim, assim, ah, o Felipe Mas a quer... cenourinha fez diferença, né? A cenourinha fez. Cenourinha, que o Pedro estava pensando em trancar a faculdade, ofereci um bônus para ele só quando ele se formasse, dizendo que eu ia descontar o semestre que ele perdesse, mas quando ele terminasse a faculdade, ele ia ganhar uma grana, ia ficar com o carro que está lá que ele usa. E isso mudou um pouco Mas a eu vejo história. ele com mais propósito, assim, o Pedro, assim, educar não é fácil, né? Não. E hoje em dia, assim, eu vejo o Pedro, ele tá com um propósito, né, muito maior do que, obviamente, tem essa questão, né, da recompensa, mas ele tá com um propósito muito maior de vida, né, de querer acontecer, de querer ter uma profissão, de querer, De ter enfim, o espaço dele, né? De conquistar o de espaço conquistar o dele, né? espaço dele, Porque a exato. tendência dos filhos, quando os pais têm uma condição mais favorável, é se acomodar um pouco, imaginando que um dia vai ter uma herança, vai. Enfim, a gente conseguiu isso, acho que a gente fez um trabalho bacana, né? A gente fazia com que eles entendam, né? Eu vejo ele falar, poxa, vai mudar a sua vida, pai, se você melhorar um pouco a minha mesada, eu falo, mas vai melhorar a sua. Vai atrapalhar a sua. Porque essa dificuldade é que faz toda a diferença. Eu brinco, né? Como exemplo, ele está treinando jiu-jitsu novamente, eu falo, quando você está no tatame e se eu tiver lá, entrar na academia e falar para o cara não apertar o seu braço, ou não apertar o seu pescoço, ou na hora de você cobrar um pênalti, dizer para o goleiro fazer corpo mole. Então, assim, você está na fase de enfrentar a dificuldade, né? Essa fase é a fase da dificuldade. Porque o mundo apresenta dificuldades. Nosso papel como pai e mãe é tentar dificultar um pouco. Essa aqui facilita Por isso, muito. então, mas então, o meu papel é o Mas tudo seguinte, bem. eu acho assim que a vida dele, né, já tá uma vida, tá, não é que é uma vida difícil, né, academicamente é, porque o INSPER, né, é uma faculdade muito É difícil. verdade. Então, assim, então o que eu puder facilitar para ele, porque eu tô vendo, né, então, assim, tudo é uma questão, se a pessoa, não é que tá, não é merecedor, mas, obviamente, se você tem um filho que não tá nem aí pros estudos, se você tem um filho que não tá, que não é uma pessoa saudável, né, que não pratica exercícios físicos, que não tem uma vida saudável, obviamente que eu vou cada vez, né, Mas puxar podia parar de mais. fazer compra e mandar entregar na casa dele. Já parou ou Hã? não? Você ainda está fazendo compra escondido, manda entregar na casa dele, não? Agora de congelados. O moleque mora sozinho, mas aparece lá as compras, que a mãe manda as Não, compras gente, para então casa. assim, eu tenho muito mais experiência, eu conheço as empresas, eu sei o que é saudável. É obviamente que eu posso ajudar, eu vou ajudar, porque eu sei que já está difícil para ele já está longe da gente, está sozinho lá, está estudando pra caramba. Mesma coisa a Nina. Nina ainda pior, porque a Nina ainda está nos Estados Unidos, mais longe ainda. Então tem a questão do frio, tem a questão. O Pedro, bem ou mal ali, está tudo certinho ali para ele. Ele mora perto da faculdade,
mora perto da academia, mora perto de tudo, tem um carro, a Nena já não dirige, mora longe da faculdade. Então, assim, o que eu puder facilitar, eu facilito, porque eu amo cuidar de filho, eu amo cuidar dos meus filhos. Acho que foi um post, alguma coisa na internet outro dia, que fala que a mãe que ouviu do filho, que o filho não precisa mais dela, essa sim deveria ser uma mãe realizada. Mas é difícil isso, né? Uma mãe ouvir isso, né? Não, isso vai acontecer. Será? Do jeito que tá indo aí, acho que não. Óbvio que vai. Estão cada vez ficando mais maduros, cada vez... Eu acho que se a mãe fica ali, o filho aceita. Eu até hoje, a minha mãe... Não vou dizer que a minha mãe me mima, né? Mas ela até quando pôde, ela... Eu já passei dos 50, mas ela até os meus 30 anos, a gente se conheceu, você tinha 22, eu tinha 30, ela ainda se metia bastante, né? Tentava ajudar, né? Te dava muito conselho. Não sei se isso te incomodava, não sei. Mas a gente tem que ter esse cuidado, né? De não atravessar essa fronteira da vida do outro. Eles não estão preparados ainda. Eles são, na verdade, são todos jovens adultos, né? Só tem duas crianças. Mudou, você falava que é tudo criança. É, agora pequeninas, jovens, adultos. 21 então. Anos é criança, gente? Não, mas eles são muito inexperientes. Quase. Infelizmente, criança. Quer dizer, ou felizmente, né? Tudo que a gente pôde proporcionar para eles. Eu, com a idade do Pedro, já trabalhava e já pagava minha faculdade, né? Então, completamente diferente. Então, eles hoje, eles têm toda essa... essa vida maravilhosa, mas eles, ao mesmo tempo, eles não precisam arregaçar as mangas e sair em busca de nada. Então, isso deixa mais eles mais imaturos. Eu também, eu comecei a trabalhar cedo, muito cedo. Mas é isso, enfim, não existe perfeição, né, amor? A gente está vendo, a gente está passando aqui também para levar um pouco dessa mensagem de que casamento é um dia depois do outro, é uma reconquista, né? A gente andou lendo, eu mando muito videozinho para a Andrea sobre essa coisa do relacionamento, do amor, do sexo, como isso é importante na vida do casal, que a gente, por mais que tenha um monte de filho, a gente tem que estar atento ao outro, eu a ela a mim, né? Esse tempo de qualidade só nosso, tempo de qualidade para cada filho, para os nossos pais, né? Consegue mais isso. Eu acabo que eu mergulho muito nessa coisa dos filhos, né? De resolver mãe, mesmo. É mãe, né? Mãe é... De resolver. É reunião, é médico, enfim. Você tem quatro. Mãe, ela é mãe. Depois ela é mãe. Depois ela é mãe. Aí ela é esposa. Aí ela é amiga. Ainda tem. É nora. Filha. Ainda tem. Profissional. É. Mas acaba que você consegue resolver melhor, separar melhor isso, né? Eu fico muito ali... imersa, né, naquela mãe, né, rotina. Mãe, a André lembra muito a minha mãe, que a minha mãe até hoje me liga todo dia para dizer que quer ouvir minha voz, que me ama, eu fico feliz da vida, e até falo para ela como é difícil, a gente também tenta às vezes, né, não é todo dia que a gente consegue falar com os nossos, né. O Pedro mais, o Pedro agora tá numa fase que ele tá mais maduro, a Nina tem que saber a hora certa para ligar para ela, né. O Pipe e o João estão aqui em casa, então a gente tá mais perto. Mas acho que é isso, é um vídeo, um primeiro vídeo, já tá aí com 8 minutos de vídeo, amor, muito grande. É uma live. É uma live. Uma live sem ser ao vivo. Então é isso, pessoal, a gente vai tentar estar aqui com mais frequência, trazendo mais da nossa experiência como pai, mãe, marido, mulher, enfim, administradores de vários gerenciamentos de crise, né? Porque eu falei outro dia que eu fiz um vídeo, você viu, que eu falo que a família toda é muito bom, a família toda junta, mas a família, quando está toda junta, é quase um gerenciamento de crise, né? Porque confusão. Cada um quer uma coisa, opinião, cada um quer ver um filme, cada um quer jogar um negócio diferente, cada um tem uma opinião diversa. E esse tempo de qualidade com cada filho é muito legal, porque dá para você se conectar mais. Como a gente, né? A gente, quando, se a gente for conviver, nós dois, só com os quatro filhos em volta, esse casamento não ia ter durado o que durou. É verdade. Então a gente está aqui... regando o nosso casamento, não deixando com que a rotina que faz parte da realidade seja uma rotina pedante, chata e sem prazer, né? É buscar prazer também nas coisas do dia a dia, da rotina, mas de alguma forma a gente se esforça para a gente não se esquecer que aqui tem um casal, que vai continuar casal, se Deus quiser, mais 20 anos. Até que a morte nos separe. Amém. Valeu, pessoal.